For more videos on people's struggles, please subscribe to our YouTube channel. A gente está aqui mais uma vez num grande encontro na Paulista para derrubar Bolsonaro. Bolsonaro que negou as vacinas, Bolsonaro quer que o Brasil viva a normalidade no meio desse genocídio. E hoje é uma grande demonstração de insatisfação de que ele tem que cair para a gente continuar vivendo. Bolsonaro, queremos o impeachment dele e também por todos os atos dele contra a vacina.